A Fúria tá numa situação muito delicada, não estão nem bem posicionados na tabela. E ó, confronto acontecendo, é Noise contra Loud. Exatamente, nós e contra lá, já temos um jogador nocauteado que já foi colocado de volta no jogo, enquanto o Patorino vai derrubando o Drax. Eliminação confirmadíssima, Turzinho vem fazendo o avanço, vai trabalhando no frente a frente, acaba sendo nocauteado pelo Cauã, o Turzinho acaba não conseguindo conectar essas balas, ele se movimenta, trabalha ali com a sua habilidade, o Lost vai utilizando o Tatsuya, junto com o Inalador, recupera um pouquinho de vida, enquanto isso ele consegue nocaute em cima do Pernalonga. Será que a eliminação vem logo na sequência? O Lost ficou com metade do seu ponto de vida, o Cauã vai sendo nocauteado, o Bak a longa distância vai dando suporte, 2 jogadores nocauteados para cada lado, porém a Noise tem o Pernalonga já finalizado, vantagem por parte da Loud, e o torcedor fica como nesse momento, hein, Nank? O torcedor fica apreensivo porque o Bak é o último! Que balaço do Iago, e a Noise vai sendo dizimada! Iago contra Bak, e o Iago levou a melhor com aquela bala milagrosa no último pixel disponível. Dunk, que confronto bonito. Suporte contra suporte, né, Repulsor? É isso, irmão. O Iago